Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. É muito bom ter sua companhia e a sua audiência, semeador e telespectador da Rede Boas Novas. Deixa eu começar te agradecendo, te dando um grande abraço, porque nós compramos o transmissor digital do Rio de Janeiro. Só falta pagar agora, mas eu sei que Deus vai levantar uma multidão de pessoas para ajudar e contribuir, quase 2 milhões de reais. E Deus, ele gosta de desafiar a gente. Se já estava difícil comprar o transmissor digital para alcançar todo o Grande Rio através do canal 42, a partir, gente, do início, meio, final de novembro, você já que mora em toda a região, na Grande Rio de Janeiro, desde a Baixada Fluminense até Niterói e São Gonçalo, poderá assistir no canal 42 Digital TV Aberta. Só aquela anteninha digital e mais nada. E a gente já estava com dificuldade para comprar o transmissor e Deus ainda nos resolve presentear. Depois de 12 anos de luta, 12 anos, brigando com poderes públicos e tudo, foi publicado no Diário Oficial da União a outorga do canal 51 Digital para São Paulo. Meu Deus do céu! Então, muitas coisas tem pela frente, grandes desafios. Talvez um dos maiores desafios da história da rede, desde o início da Rede Boas Novas. Falando início, eu não vou apresentar agora não, mas no próximo bloco tem uma pessoa que participou desses desafios do início, que vai contar e cantar um pouco disso pra gente também. Mas antes eu quero ir pra nossa central de semeadores. Ronaldo, como é que tá o movimento? Os desafios, Ronaldo, são grandiosos. Talvez um dos maiores desde o início da Rede Boas Novas. Será que os nossos semeadores vão peitar esse desafio conosco? Poxa, André, e podia realmente o povo de Deus se enganjar aí fortemente nesse desafio, não é verdade? Aqui no Rio de Janeiro, que a população evangélica é bem considerável, não é isso? Então bastava aí uns 10% dos evangélicos aqui do nosso Rio de Janeiro se tornar semeador aí com esse desafio mínimo de R$30, a gente já teria aí uns 100 mil, 150 semeadores com R$30 por mês, né? Então a gente ia poder pagar tranquilamente esse material, esse equipamento todo adquirido do canal digital, ainda ia ajudar o nosso vizinho aqui, São Paulo, né? Mas o pessoal de São Paulo também vai começar a contribuir com a gente. Claro que na capital ainda não temos o nosso sinal, vai ter brevemente, como o André já tem falado. Então, com certeza, os paulistas vão se enganjar nessa obra, tá bom? Mas já tem o pessoal lá de São José dos Campos, não é isso? Da igreja ali com o pastor Felipe, que tem sido semeadores também. Mas vamos melhorar esse grande desafio. E falando nesse desafio, eu tenho até feito aí um papel um pouco chato aqui nessa semana, no Boas Novas no Ar, mas é muito necessário, uma conscientização, né? A gente tem falado sobre os carnês que tem voltado bastante ali, que a gente emite pelo correio, e infelizmente alguns se extraviam, outros retornam por algum problema do endereço, e cada carnê que a gente envia, o custo de postagem é R$1,50. E cada boleto, são 6 boletos, né? O banco nos cobra em torno de R$3. Então, olha só, cada carnê desse já custa em torno de R$20 só para a gente enviar para sua casa e você ofertar. Não é melhor enviar essa oferta diretamente para Boas Novas? Bem mais fácil, né? Então envia, deposita diretamente nas contas bancárias ou então entra aí no site da Boas Novas e oferta através do PagSeguro e a gente já elimina esse custo todo, esse problema todo e não coloca nenhuma dificuldade para você semear tranquilamente, tá certo? Então ligue, participe, vamos semear e vamos semear também com essa consciência ecológica e administrativa também, tá certo? Fica aí esse desafio para os nossos semeadores. Com você, André. É isso mesmo. O recado foi dado, a gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta com Boas Novas no Ar. Não sai daí. Estamos de volta com Boas Novas no Ar. Antes de eu apresentar o nosso ilustre convidado, eu quero cantar para você. Essa música eu aprendi desde os meus 8 anos de idade. Lá em Manaus, no início da história da Rede Boas Novas, ela está intrinsecamente ligada com essa pessoa e essa música que eu vou cantar aqui. Fala assim, ó. Sei que a vida não é só de momentos bons, é há tempos difíceis. Eu acho que eu tô fora do tom. A vida é mesmo assim, mas se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo.
Aí vai dar tudo. Sabe quem tá aqui comigo? Valdeci Aguiar, cantei com você, meu amigo. Obrigado pela tua presença no Boas Novas. Ó. Bom te ter aqui. Me remete a boas lembranças e lembranças também recentes nossas aqui também na presença sua. Tu lembra desse tempo, Valdeci, lá em Manaus, no início da Boas Novas? Para mim é uma honra muito grande. Lembro de você pequeno, você, o Felipe, a Tereza, né? E Deus me deu a honra de participar da compra, né? Do site, né? Jesus Site, né? Isso. Na verdade, tem até esse livro aqui, Valdeci, que eu estou segurando, é o Lúcio Câmara Milagre, fala um pouco da história da Rede Boas Novas. Eu não sei se vou, eu vou te dar depois aqui do programa um desse, mas aqui fala um pouco da história do início, nem já sabe, do pagamento mesmo da primeira parcela da Rede Boas Novas. E aqui fala aqui, olha, mobilização nacional. Olha aqui, ó, no plano nacional, a estratégia constituiu numa carta da igreja em Manaus solicitando apoio financeiro para pastores, amigos e parentes e empresários evangélicos de todo o Brasil. Todavia, o resultado foi frustrante, praticamente ninguém ajudou. O que muito se viu foi censura e ceticismo. Praticamente, as únicas e pequenas ajudas vieram de indivíduos, na maioria ex-membros da igreja em Manaus e parentes. No final de 1993, foi lançado o LP SOS Amazônia, que era para pagar essas parcelas. O álbum contou com participação de 12 cantores de renome nacional, entre eles, Valdeci Aguiar. Está aqui, está a foto ali do LP, que está dentro do livro. Esse LP, a sua foto ali na segunda... 2 e 2 ali embaixo, ali, tô vendo você de terno bonitão ali. Esse cabelo na época, aquele cabelo ali era moda, né? Tinha os manos. Tempos bons, né? E você entrou com essa música que eu tentei cantar aqui no início. Mas você cantou bem. O importante, André, é que Deus tem movido pessoas, assim como hoje, né? Um novo tempo. Com certeza Deus quer usar pessoas. Às vezes eu comento assim, para mim está sendo uma honra fazer parte da história do nosso país e também de outros países, porque as pessoas às vezes mandam e-mail da Inglaterra, da África, de tantos lugares. E a sua música alcançou todos esses locais. Para a glória do Senhor Jesus, eles falam que de alguma forma foram alcançados. Aqui no Brasil, Deus me usou como instrumento, né? Porque para mim foi uma honra, né? Eu lembro de vocês, do pastor Samuel, da Rebeca, com muita saudade. E lembro muito daquele início que deu certo, né? Porque comprou o que precisava. Depois eu fui lá muitas vezes, Manaus, Belém, né? E depois eu vim para cá crescer. E agora, daqui em diante, é um novo tempo, onde eu tenho certeza que Deus vai honrar tudo o que aconteceu e vai crescer muito mais, em nome de Jesus. A gente tem parte do clipe da música Vai Dar Tudo Certo, que é uma música marcante na história da Rede Boas Novas, acho que da sua carreira. Alcançou locais que inimagináveis, que eu quero só mostrar um trecho para você, veja só. Aí está com a participação de uma cantora americana chamada Luana Carter, e essa garotinha que aparece é minha filha, Priscila. Uhum. E quando eu fiz esse clipe, eu fiz porque Jesus curou Priscila. Ela estava com uma enfermidade, o médico tinha desenganado, mas a gente confia no Senhor. Amém. Eu acreditei, orei, Deus me deu vitória mais uma vez, e em seguida eu fiz esse clipe com a participação. Eu tinha gravado com essa americana, e aí Priscila, ela ficou 8 dias sem falar, sem comer. E igual a gente está aqui, eu abracei ela, de repente ela começou a cantar Vai Dar Tudo Certo, em inglês. Eu tinha gravado com essa americana, né? E aí ela começou a cantar e eu falei, Priscila, Deus vai te usar poderosamente. E essa música foi interpretada por vários cantores já, né? Muitos cantores aqui no Brasil, né? O Frank Aguiar, o Zezé de Camargo, inclusive, Luciano. Inclusive não cristãos, e sensacional isso. E várias pessoas assim do meio secular, né? O Vaguinho do meio do pagode, o Frank Aguiar do forró, o Zezé sertanejo. E evangélico foram muitos, né? Mas eu vou finalizar o testemunho. Jesus curou minha filha e eu resolvi agradecer a ele. Então, fiz esse clipe, né? Que as pessoas mandam acesso às vezes em muitos países. Nunca ganhei dinheiro com essa música, também não divulguei, né? E Deus me deu a honra
de poder estar aqui, né, contando um pouquinho da história que você faz parte. Eu lembro de vocês com muita saudade. E às vezes eu falo, para a glória do Senhor Jesus, eu participei do início da Rede Boas Novas e da TV Record. A TV Record, no início também, as minhas músicas, a volta por cima, vai dar tudo certo, a vitória do povo de Deus. Então, para a honra e glória do nome do Senhor Jesus. É nossa, as pessoas nem me conhecem, nossa, né? Quase é eu não canto. O povo de Deus. Eu já cantei, eu já mostrei o clipe. Faz uma palhinha do Vai Dar Tudo Certo aqui. Muita honra. Onde você estiver agora, inclusive, você pode agora ajudar, né? Vou até fazer a campanha aqui. Eu sei que você pode contribuir para que outras pessoas, né, possam serem alcançadas. Porque quando a gente está com Jesus, aconteça o que acontecer, você vai estar firme. Vai dar tudo certo. Então, ajude essa obra. Se a gente colocar a nossa fé em ação e confiamos e oramos a Deus, Deus ouve e responde. Sabe o que é que acontece? E dá tudo certo. Eu quero convidar todo mundo para cantar comigo. Os câmeras, vamos lá. Canta aí, gente. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Sabe uma coisa sensacional? Eu, continuando lendo aquela história da qual você participou do SOS Amazônia, a Amazônia, que está aqui no, na página 50 da história da Rede Boas Novas, ele fala que o nome, José de Paula, Mara Dalila, Magno Malta, Vanderlei Macedo, Paulo César Brito, Thalita, Nelson Silva, Vanderlei Dallas, várias pessoas aqui. Os cantores, assim como o maestro Samuel Ribeiro, eu fui ler essa manhã, eu estava preparando, poxa, eu lembro do Valdeci, deixou aqui no livro. Eu falei, gente, o Samuel Ribeiro está participando, o Samuel Ribeiro está fazendo, agora também produzindo um produto aqui para a Rede Boas Novas, que é o Arpinha, um produto infantil com harpas, e ele está na linha com a gente. Samuel, tudo bem, meu amigo? E aí, André, prazer falar contigo, irmão. Samuel, que surpresa minha foi ler o seu nome elencado aqui no livro da história da Rede Boas Novas com o Valdeci aqui. Você lembra desse tempo, Samuel? Claro que me lembro, papai, que foi ontem. O tempo passa rápido. O Valdeci, né? Deu muito trabalho lá, não? Na hora de gravar, de produzir, não? Que nada, papai. Pra mim foi uma alegria gravar com o Valdeci. Poxa, rapaz, foi assim uma coisa tremenda gravar com essa turma toda. Samuel. Oi. É um prazer poder ouvir tua voz, né? Lembro com muita saudade esse grande talento, né? Na verdade, os maiores talentos do planeta Terra estão na igreja, né? Alguns saem da igreja, vão cantar no mundo, então, mas que Deus traga todos de volta, porque só com Jesus vai dar tudo certo. Prazer, Samuel, poder estar falando contigo, tá? Prazer é meu, irmão. Pô, saudade, rapaz. Fala que foi ontem que se viu, 20 anos atrás, ou 22, 23, por aí. Eu vou ver, vou falar com o pastor Samuel, o Samuel, meu pai, pra ver a gente fazer um... Tem uns desafios novos, a gente fazer um SOS Brasil agora, juntar de novo um pessoal bom para a gente produzir alguma coisa nova aí, digital, para a gente lançar para todo mundo aí. Tá? Samuel, obrigado. Tá, obrigado pela tua participação no SOS Amazônia, agora num novo projeto, que eu nem sabia, a gente está fazendo com a Boas Novas um projeto novo agora, eu não sabia que você tinha participado do primeiro, o que ajudou a Boas Novas a se pagar. Que Deus te abençoe, tá bom, Samuel? Pô, já estou muito abençoado, cara. Estou muito abençoado por ter semeado de alguma forma aí na obra de Deus. Glória a Deus. Obrigado, meu amigo. Te trago aqui, você participou. Um grande abraço para você e toda a sua família. Tá vendo a história? E só gente boa. Eu lembro, e você está falando aqui até antes de começar, aquelas caminhadas, tu vinha aqui. Você morava no Rio. Eu sou de Recife. Eu estava recente aqui. E eu vim para cá. Você passou muito tempo lá, eu vim para cá para ficar. Eu vim para cá para ficar 6 meses, 1 ano. Aí Deus, depois acabei não voltando, né? Acabei comprando uma casa na região dos Lagos, onde eu queria ficar morando e tal. Mas acabou longe do aeroporto, né? A gente está sempre nessa. Sempre. Correria. É igual agora, para vir para o programa, quase que eu não conseguia vir, porque eu estava em São Paulo e cantei ontem. Chegou de madrugada. Mudei o avião e tal, para poder estar aqui cedo, porque é uma honra poder participar com você, com o pastor Samuel. O Brasil vendo, enfim, relembrando as grandes músicas. A gente vai para um rápido intervalo e daqui a pouco a gente volta. Eu quero também ouvir umas composições muito bonitas e novas que o Valdeci tem feito, que você não pode deixar de ouvir. A gente volta já já.
Estou de volta, Boas Novas, no ar com o Valdeci Aguiar. Valdeci, a gente falou um pouco daquelas mobilizações que você participou desde o início. Eu lembro que você ia para Manaus e ficava meses quase. Levava a família toda, ia, ficava, né? Todo mundo lá. É verdade. A gente tem um vídeo do Minuto da História que conta um pouco dessa fase das passeatas nas ruas. Veja só. Nós somos a Rede Boas Novas de Comunicação. RBN, Canal 8, Manaus. Uma emissora da Rede Boas Novas. Sinônimo de fé. Bom, voltamos para a cidade, a capital, Manaus, e eu transmiti isso aos líderes e à igreja. E eu lembro que isso caiu como sendo água em terra seca. E no aniversário da igreja, em 93, às 3 horas da tarde, ao ar livre, mais de 30 mil pessoas reunidas, nós dobramos os nossos joelhos e começamos a orar e pedir a Deus que nos desse uma estação de rádio. Imaginávamos uma estação de rádio AM. Ao levantarmos daquela oração, a consciência no coração era muito forte de que Deus estava construindo o seu plano, a rede de rádio e de televisão. Fomos ao mercado contatar pessoas, encontramos um grupo muito forte economicamente que possuía a RBN, Rede Brasil Norte, e disse: eu vendo, mas vendo se for toda a rede. E a história continua. Só se for toda a rede. A gente está aqui agora falando para todo o Brasil, para toda essa rede. Essas imagens marcam muito a gente. Honra e glória do nome do Senhor Jesus. Muito lindo. E o pessoal cantava tudo, né, contigo, né? Eu lembro. Eu, porque fora as suas interpretações, você compõe para todo mundo, sucesso, todo mundo conhece. As pessoas falam mais de vai dar tudo certo, né? Mas foram muito isso aqui, ó. Eu quero cantar com você essa nossa canção. E enquanto cantamos, segura a mão do seu irmão. E dá glória a Deus. Teve muitas, né? Eu sei tudo. Deixa eu ver. Vamos ver. Porque a vitória é do povo de Deus. A vitória é nossa, é do povo de Deus. Deixa eu ver outro. Sei de todos. Coração. Essa é linda. Pra coração. Essa muita gente regravou, hein? Essa aqui foi a Shirley, né? Shirley Cavalhaes. Fez estourou muito com sucesso ela. Com ela também. Quando eu cheguei aqui no Rio, eu compus uma muito linda, porque fui morar lá em São Gonçalo. Eu queria alugar uma casa, um apartamento, e Deus teve misericórdia de mim, não deixou alugar, ele me deu de presente. Uau! Só que não tinha água, pessoal. Na torneira, né? Eu queria tomar banho de chuveiro. Aí eu compus essa aqui, ó. Que fez muito sucesso também. Deus proverá. Minha esposa chorava porque não tinha água. Aí eu compus. Deus proverá. Não cai uma gota d'água se Deus não deixar. Deus pode fazer fluir água da rocha. Deus faz do impossível possível, porque Ele é o maior. Teve a volta por cima, né? Levanta a cabeça, né? Toda vez que eu vejo, às vezes, o programa do seu pai, eu lembro dessa aqui, ó. Aquele programa, né? Cabeça pra cima, não tem isso? Levante a cabeça, te anima também. Sabe por quê? Deus não sente alegria com o sofrimento de ninguém. Onde você estiver agora, erga a cabeça, olha pro alto. Levante a cabeça. Cabeça pra cima. É isso. Fora, os seus filhos, eu acho que gostam da musicalidade, não. Tem um vídeo dele que ele fez no ambiente, assim, com o celular no meio de casa. Foi de brincadeira que ele passou, mas eu trouxe pra cá porque é uma surpresa. Veja só, ele cantando com o filho, Felipe Aguiar. Veja só. Entrou para música, né? O Felipe, tem minha idade, ele. O Felipe tem 31 anos, ele é jornalista também, ele trabalha no jornal São Gonçalo. E a minha filha é jornalista do jornal Globo. Uau! É, os dois. Eu queria tanto eles trabalhando numa rede evangélica, né? Mas Deus vamos tem, crescer. Deus tem os seus planos. Nós estamos agora
aqui, pra, acho que e até sintomático, assim, emblemático você estar aqui, porque foi do início. Essa semana, ontem, para falar a verdade, nós recebemos talvez uma das maiores vitórias da Rede Boas Novas desde o início, eu falei aqui no início, que foi a publicação da outorga do canal de São Paulo. Há 12 anos, Valdeci, a gente vem lutando, porque São Paulo hoje é o local mais disputado para tudo na América Latina. Com certeza. Deus nos deu um canal digital em São Paulo, que a gente está orando agora para que semeadores ajudem para a gente colocar um transmissor e levar essa mensagem que a gente tem feito desde de 93. Vamos continuar fazendo essa... Para mim é uma honra até poder estar aqui. Eu quero até aproveitar e convidar as pessoas, né, que estão assistindo. Tudo que aconteceu agora é uma gota d'água no que Deus quer fazer. Uau. Mas Deus está procurando missionários, né, pessoas que possam contribuir, ajudar. E eu tenho que fazer o que Deus manda fazer. Então eu vou dizer algo para vocês de novo. Vai dar tudo! Vai dar tudo certo. Não me diga. Onde você estiver agora, na Amazônia, no Pará, em Recife, em São Paulo, em Londres, em Nova York, no Japão, que você venha ajudar essa emissora, que para mim foi uma honra muito grande participar desde o início. Hoje, às vezes, eu estou em casa e eu ligo a TV em alguns programas evangélicos, eu glorifico a Deus por isso. E eu quero parabenizar você, que Deus está levantando, para que essa TV, que essa rede de rádio e TV que a gente faz parte, né, desde o início, para a glória do Senhor Jesus, agora contigo, com outras pessoas que Deus está colocando, vai crescer em nome de Jesus. Ainda mais, é o que eu declaro. E eu quero dizer para ti, para o pastor Samuel Câmara, para a Rebeca, para todos que podem assistir esse vídeo. Vamos dizer assim para elas. Eu recebi de Deus e não posso me calar. Deus mandou dizer ao mundo, creia em Jesus Cristo. Para ter vitória. Porque a vitória é do povo de Deus. Vamos lá, André. A vitória é nossa, é do povo de Deus. Canta onde você estiver. Porque a vitória é do povo de Deus. E também se mova para ajudar essa causa tão nobre. A vitória é nossa, é do povo de Deus. Só você para me fazer cantar, meu amigo. Obrigado pela tua presença aqui no Boas Novas. André, foi uma honra. Deus te abençoe. Uma honra muito grande. Deus abençoe você, Deus abençoe os câmeras, né, os técnicos, os funcionários da Rede Boas Novas. Eu vou estar em Belém nesses dias agora, tá, viu? E o contato do Valdeci apareceu durante todo o nosso programa, para convites e tudo. Você pode entrar em contato, é homem de Deus, é amigo, é próximo. Vamos terminar com uma música. Vamos terminar com essa aqui, ó. Eu até pensei em cantar a nova, mas eu queria de repente voltar um dia. Vamos marcar. Eu quero finalizar agradecendo a Deus por esse momento, por essa oportunidade de rever o André, esse garoto bonitão que eu vi pequeno, né? Que Deus abençoe poderosamente e por tudo que está acontecendo, você erguer suas mãos onde você estiver. Assim para o Senhor dizer para ele, ó. Toda honra. Até pela vitória alcançada, né? Porque vamos crer que já alcançamos o objetivo. Levanta as mãos e diga: toda glória, todo louvor a ti, Senhor. Receba, meu Deus. Toda honra, toda glória, toda glória, todo louvor a ti, Senhor. Aleluia.